Valeu. Aqui, não? É, eu era pequeno. Eu me lembro quando foste embora. Olha o carro. Coisa boa. Igreja Matriz de Santo Antônio. Bom, depois de muita estrada, né, muitas emoções aí durante o nosso percurso de Guarapuava até aqui, hoje chegamos na cidade de Jardim. Uhul! Como era o nome do teu pai? Antônio Vidal, sobrinho. E o nome da tua mãe? Maria Vidal da Cruz. Essa é a nossa amiga. É, a minha irmã. Da nova, ela é mais nova. A caçula. E Daniel, o que é teu? Essa daqui é minha avó. Essa daqui, essa daqui é Chiquinha Macena. Francisca da Vidal da Macena. Francisca Vidal da Macena. Isso, neto. Ele é neto seu também. Hã? É filho de Paulo das Meninas. Da Gildete. Gildete. É filho da Gildete, da sua sobrinha. Zuzu. Irmão do vô Belinho. Olha, é a mesma cara. A mesma cara do vô Belinho. 92. Ele tá com 92 anos e diz que tá começando a ficar velho. Nós vamos subir lá pelo pé da serra. Mas isso não é hora de almoço. Eu não consegui cantar uma frutinha. Vai pegar nós. Eu sei quem é Detinha. Conhece a Detinha? Não, minha é amiga. Isso é. Não, não é Zé, não. Cala a boca. Então vamos começar por debaixo do pé de burro, antes de conversar com ele. De mãe. Tá chovendo. Não, não é conversar com ele. A senhora conheceu Detinha, então? Oxente, Detinha. A Detinha era amiga minha demais. Enquanto eu ia ali naquele pé de serra. Ah, ali no pé de serra? Sim. Ah, ali. Só
só mais velhinho. Tá, é o tempo. Tá escrito no braço dele, ele tá forte assim. E velhinho. Nossa, irmão de Horácio. Obrigado. Fica emocionado. Edmundo José da Cruz, o nome dele, aí conhece o Doc. Aí nasceu a Nasso, aí nasceu a Carinha, aí nasceu a Casou. Casa da nossa bisavó, Chiquinha. Essa é a visão que a avó tinha todo dia. A avó Neném tinha essa visão aqui todo dia. Lá embaixo é a cidade de Jardim. Atrás aqui dessas árvores é a cidade de Jardim. O ano é primeira porque é 5 anos que eu não vejo chuva nesse tempo aqui. Não teve chuva nesse tempo aqui. Inclusive tá chovendo agora. Tá chovendo agora, justamente. Agora, graças a Deus, Jesus, tá chovendo. Pronto, aí tá vendo uma coisa que há 15 dias antes aqui, você não via esse verde aí não. Não via esse verde não. Isso é tudo seco, tudo seco, seco marrom. Seco marrom. Aí 15 dias começou a chover, aí graças a Deus já tá tudo verdinho, tudo bonitinho. Da manga rosa quero gosto e o sumo, melão maduro, sapoti e juá, jaboticaba teu olhar noturno, beijo travoso de um bucajá, pele macia, ai carne de caju, saliva doce, doce mel, mel de uruçu, linda morena, fruta de Deus temporana, caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Linda morena, fruta de destemporana, caldo de cana caiana, vou te desfrutar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Ai, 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 ai. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Jaboticaba teu olhar noturno, beijo travoso de um bucajá, pele macia, ai carne de caju, saliva doce, doce mel, mel de urso, linda morena, fruta de destemporana, caldo de cana caiana, vou te desfrutar. Linda morena, fruta de destemporana, caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Morena tropicana, eu
A família Vidal são da Holanda. A emoção das pessoas quando viram a gente, quando nos receberam. Diante de toda essa aventura que eu falei que essa ia ser a viagem da minha vida. Teve um irmão do vô Belinho que chorava. O nosso propósito de ir, de conhecer o maior número de pessoas, foi feito com sucesso. Chegava, tomava café e saía. Mas assim, nós conseguimos construir um pouquinho da história. A Marina é prima. Dava pra ver nos olhos dela, o brilho dos olhos dela, né? Quando ela falava dessa história. De volta ao passado. De volta ao passado.